Bom dia, pessoal. Aqui é o Posto Plantio mais uma vez. Com a vontade de Deus, porque Deus nos fortalece sempre, pessoal. Mais uma vez eu aqui, humildemente, me apresentando para vocês. Hoje eu estou aqui dentro da mata e eu preparei várias estaquias. E hoje nós vamos estar aí apresentando a vocês todas as estaquias que nós fizemos, gente. Hoje eu vou estar apresentando nesse vídeo a estaquia do limão vermelho, gente. Um limão doce, bastante legal para suco, polpas. E hoje nós vamos estar apresentando o resultado. Eu já vi já o resultado e eu vou estar passando para vocês aí como vocês preparar e como vocês obter essa estaquia. Antes do vídeo começar, eu vou te pedir para você dar um like, compartilha esse vídeo, ajuda esse canal, pessoal. Ajuda esse canal a crescer. Já chegamos aí a essa marca aí maravilhosa. E hoje eu estou com mais um super vídeo para vocês. Então é bastante legal que vocês saibam todos os métodos que nós vamos estar passando aqui para você ter a experiência que nós tivemos. Então deixa de enrolação para esse vídeo não ficar muito grande e vem comigo. Então vamos lá, gente. O limão que a gente fez a estaquia foi esse limão aqui. Vamos escolher um galho agora aqui para estar levando para vocês lá para a gente fazer o procedimento e vocês verem como foi que nós fizemos esse procedimento. Aqui tem mais, ó. Tem outro, aqui embaixo tem outro. Esse é o limão vermelho, em alguns lugares conhecido como limão rosa também. E nós vamos estar agora aqui fazendo uma recolhida de um galho para estar mostrando a vocês agora lá no tutorial. Então, como vocês estão vendo, do outro lado eu fiz também uma porquinha que foi no mesmo tempo que a gente fez essa estaquia, que nós vamos estar mostrando a vocês que vindo. Então, como vocês estão vendo, aqui está uma alporquia feita nele, feita no mesmo tempo, mas não tem esse tempo todo, gente. Tem alguns dias, entendendo? Então veja bem, aqui no pé de jaca temos outra alporquia que nós botamos aí. Vocês estão vendo, pele já que é isso aqui, ó, uma muda bacana, bonita. Nós vamos tentar resgatá-la, ver se realmente vai dar certo. Então é isso, gente. Vamos agora para o tutorial de como fazer essa propagação por estalquia, não por alporquia. Então vamos lá, gente. Como vocês estão vendo, eu estou com aqui, são as plantas que nós fizemos com aquele limoeiro que a gente acabou de ver através do procedimento da bananeira. Então, como vocês estão vendo, está totalmente brotando as brotações, não morreu, como vocês estão vendo aqui também, não morreu, gente. Então quer dizer o quê? Que realmente funciona. Para você fazer essa estaquia, gente, é bem simples, bem fácil, não precisa ter muita preocupação. Por quê, gente? Porque a gente utilizando a bananeira, o que é que acontece? A bananeira é uma planta, gente, que ela é muito molhada por dentro, ela é totalmente úmida, possui muito líquido. Então esse líquido que nós estamos enfiando a estaca, que a estaca é essa aqui, nós estamos enfiando, ela não morre. Por que ela não morre? Porque ela fica mergulhada no local totalmente arejado e úmido. Então a germinação é mais fácil de acontecer. Por isso que eu estou trazendo essas estaquias aqui. Esse foi a minha experiência. Não existe em nenhum outro canto as minhas experiências que eu tenho aqui, eu conto aqui com vocês. Então nós podemos estar tirando aqui, ó, tem que ser assim, uma muda, acabei de arrancar, vocês viram. Vocês têm que estar tirando assim para estar fazendo o procedimento. E vocês também têm que fazer a poda. Tá pegando aqui para estar mostrando a vocês. Uma faca como essa, você pode deixar essas três brotações, que é essas brotações daqui, ó. Vocês estão vendo essas folhas como esta.
E essas novinhas aqui vão ser as que vão nascer depois que pegar, germinar. Então você possuindo assim um galho, é muito simples e você está fazendo aí essa esta aqui, gente. Eu vou pegar esse outro galho, vou estar botando essas plantas aqui de lado para estar apresentando o procedimento. Então aqui está a nossa planta. Eu estou com um pedaço de bananeira aqui, ó, gente, como vocês estão vendo. Eu acabei de arrancar essa bananeira e tirar, já estava lá já há algum tempo. Como vocês estão vendo, o que é que vai acontecer, gente? Nós temos que pegar ela e fazer um furo aqui, ó. Vocês estão vendo? Aqui vai ter que ser um furo no miolo da sua planta. As raízes, gente, vão nascer nesse miolo, pegando até umas duas dessa aqui, ó. O procedimento de retirada nós vamos fazer em outro vídeo. Esse vídeo é como você está criando. Então o que é que acontece? Você tirou a sua muda da emenda, você vai botar aqui, ó. E o que é que acontece? Você vai vir e vai, ó, cortar com a faca. Em seguida você vai pegar a faca, você vai tá fazendo a retirada do broto. Se quiser sair, você não tira não. Eu estou fazendo com a metade, mas você pode estar fazendo com a bananeira inteira, como nós fizemos aqui nesse vídeo. Então bem, estou fazendo isso aqui porque agora é um teste que nós temos que fazer para ver se dá certo com pedaços. E se for feito com pedaços, é bem mais legal de vir a degervetação, que é o que faz o apodrecimento. Se eu não me engano, se tiver enganado, vocês deixem aí no comentário. Então nós vamos pegar agora a nossa planta e vamos estar enfiando ela aqui, pessoal. Ó, enfiei. E você vai deixar aí por todo o procedimento. Onde é que nós vamos guardar isso? Você pode estar guardando esse procedimento, gente, até mesmo debaixo da bananeira mesmo. Você esconde por ali, no lugar que bate o sol assim, pela espalha, mas não bate, você deixa ela um pouco escondidinha, que vai acontecer a germinação dos brotos, gente, que é esses daqui. Poção, eu consegui, tive sucesso. Minha planta já está pronta. Não, sua planta não está pronta, sua planta está na primeira fase de vegetação. O que é que acontece? Que daqui agora você tem que fazer ela querer progredir as raízes, para depois daqui vir o procedimento de retirada. O procedimento de retirada é bem simples, e nós podemos estar fazendo. Nós vamos tirar um corte vertical arredondado e vamos estar tirando só o miolo. Essa parte da casca aqui não vai ser útil. Nós vamos estar fazendo esse procedimento de todas as plantas. E o mais legal de tudo isso é que uma mini estaquia dessa é de uma frutífera que já produz frutos. Vocês acabaram de ver a planta. Então, se essas galhos aqui são delas, é porque elas já produzem. Então veja bem, feito esse procedimento aqui, é só guardar e deixar todo o tempo e esperar, gente. Feito só isso, acabou. Se é só esperar, você pode fazer em vários tipos de frutífera e também em vários pedaços. Se você quiser fazer, você corta aqui no meio também, tenta fazer com pedaços para ver se dá certo, e tenta fazer com ela assim para ver se você tem sucesso. Então é isso aí, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, vocês compartilhem, se inscrevam nesse canal, ajudem esse canal aqui, que todo dia nós estamos aqui trazendo um vídeo para vocês. Se você tiver alguma dúvida, é só deixar no comentário que nós estaremos respondendo. Vou ficando por aqui, pessoal. Fiquem com Deus e tchau, tchau, gente.